Bom, o que, que eu ia te falar, que você ia falar? Dessa sua amiga lá? Não, eu, quando eu fui fazer aquele carnaval, uh-huh, da Band, muito tempo atrás, era um baile que não era o Galaguê, era um baile normal. Aí tava eu e a Cristina Prochaska, que é uma baita atriz, uma pessoa legal. Cristina Prochaska, aqui uma mesa e Otávio Mesquita. Aí foi pro comercial, era 2:30 da manhã, eu já tava organizando pra poder bola 7 com a sapa 2, né, jogando sinuca. Tô ligado. Buraco, taco, tal, isso aqui, as bolas. Uh-huh. Você tá bem. É, então, todo aí, aquele kit. Tudo certo, pá, não sei o que. Aí, break comercial, aí eu fiquei lá, tomei aguinha, tal, não sei o que, olhando. Aí, 3 minutos, né? Aí vem uma baita de uma gostosa, linda, 1,85m, de biquininho, aqueles pomponzinhos que tinha de uh-huh, biquininho, meu. Ah, aqui é da Bandeirantes, foi assim, aqui assim. Ah, eu quero aparecer. Não, foi, calma, querida. Não, falei, não, peraí. Aí peguei a menina, coloquei em cima da mesa. Imagina a mesa aqui, ó. Ela ficou aqui em cima da mesa. E aí a Cristina Prochaska, atriz, falou assim: ó, Otávio, o que faz? Não, deixa aí. O Eduardo Lafon, diretor: que é isso, Mesquita? Tira essa mulher. Eu falei: não, deixa aqui. Então, 2:30 da manhã, vamos encerrar, né? Aí, então, tá bom, deixa ela aí. Vai. E ela começou, assim, tava assim, né? Dançando. E a gente tava num ambiente lá dentro do salão. Aí, de repente, a um minuto, acenderam essas lutas. É, minha mulher. Aí a Cristina, o Eduardo Lafon falou assim: atenção, um minuto. Abre, quando voltar do comercial, o cara dá assim, no ar, né? Cristina Prochaska se despede, passa pro Otávio Mesquita, se despede e acabou, acabou, ok? Ok. Aí, só que quando acendeu a luz, a moça que estava na mesa de biquininho começou. Começou a fazer um monte de coisa. E a Cristina Prochaska: ok, pessoal, estamos aqui com essa moça ao vivo, tal, desculpe, mas ela está animada. E ela, eu não vou levantar porque saí da cama. E ela fazia assim: puta confusão. E aí, de repente, ela vai e tirou a parte de cima. Faz um topless na. E aí, de repente, bum, primeiro topless na época, né? É. E tem uns peitos que olham pra cima, ela tava olhando pra cima, uns peitos que olham pra cima, olham pra baixo, assim. Era um, sabe, era um escorregador. Eu falei: nossa senhora. Eu tava lá, falei: oh, meu Deus do céu, cacete. Entendeu? Porra, já tava aquela com dois. Não, eu tava com dois microfones, os dois estavam. Era dois microfones duros, rapaz, um negócio maluco. Aí... desculpa aí, desculpa aí, desculpa aí. Tava com os microfones aqui na mão. Aí, tava aqui. Vai dar merda, vai. Vai dar merda, vai dar merda. Por mim, foda-se, vambora. Então, aí, de repente, o que que acontece? É, aí, a Cristina falando. Aí, meu querido amigo, essa menina vai, tira a parte de baixo e... caralho, no ao vivo? Ficou nua. E antigamente, há muito tempo atrás, década de 70... era bombrilzão, né? Dois bombril e um... ah, entendi. A galera... nessa época era Hitler. Era só... entendi. Hoje é... liso. O ministro lá, aquele carequinha, como é que chama aquele ministro lá que tá tomando porrada pra caramba? Aquele ministro lá, enfim. E hoje, então, lá que tinha... aí quando eu vi aquilo, putz, você imagina. Até hoje eu tenho problema nos olhos. Porque ficava um olho aqui e um olho na televisão aqui pra ver o que tava... e aí a Cristina... ai, gente! Aí o diretor, que era o Eduardo Lafon, que tá no céu... chega pro Zé, pro Zezito, que é o, era o câmera, que também faleceu. Zezito, e a mulher nua, nua, sabe? Como pera, veio no mundo. E ela... aí, e a Cristina Prochaska: então, gente, e eu assim já, puta, já tava cacetada. Para! Entendeu? Aí, de repente, a Cristina Prochaska: aí, gente, aí o diretor fala pro câmera: Zezinho! Zezinho, fecha na Prochaska, fecha na Prochaska. Puta merda. Ele aproveitou a massa. Ele confundiu Prochaska com Chavasca. Ah, entendi. É, fecha, na pro... era fecha na Cristina Prochaska, não na Prochaska. Aí, bicho, aí eu tirei o microfone, caí no chão. Todo cagado, mijado. Caralho, mano. Nossa senhora. Ah, minha deu vida... merda na época? Porra, você deu merda, cacete. Não sei se deu merda, mas podia ter dado um filho, né? Porque... caralho, não vou nem falar. Podia ter tido um filho ali. Mas... daqui a pouco tu recebe uma ligação aí. Ô, pai, lembra daquele. Ah, pai, mas é tanta história, né, que aconteceu aí. Enfim.